já choca, já tem alguns ovinhos. Era lá da minha prima, qualquer dia tem ruídos. Danke schön, von Schwitz. Pronto. É assim, Margarete, que se lê alemão? Você tenha calma, até agora no corridinho uma hora destas. Vamos mais uma! Pode ver virar o mundo,
Então temos aqui a Mariana de Bruxelas, a Maria José de Olhão, a nossa amiga Maria Amélia de Schaffhausen. Temos aqui muito pessoal. Deixa de tirar uma Luxemburgo que eu não me importo. Eu vou, qualquer dia vou. É só fazermos aí um contratozinho e eu vou. Ai, vamos lá. Dançámos com tanta força a última música que eu até fiquei assim um bocadinho gago. Vamos lá! Uma.
Cansado.
não sai do lugar. Que tal o baile? Alguém pergunte, ele responde. O baile é bom, mas o mesmo é namorar. Na alegria está roxo desta gente que esquece tudo e não vê o tempo a passar. Na próxima semana, ou seja, de hoje a 8 dias, aqui nesta mesma sala, vai cá estar o nosso amigo Paulinho das Vacas, está bem? Já sabem que também é matiné, portanto começa assim por volta das 3 da tarde. Venham logo todos, que é para haver espaço para muitos, está bem? Na próxima semana, de hoje a 8 dias, o Paulinho das Vacas aqui na Longueira, está bem? Será dia 16, né? Qual quinta-feira? Sábado. Sábado na balada. A Marta? E no sábado vou estar em Guerodesville. Juntinho a Zurique City. Mais um só!
mar.